Homem executado a tiros em um loteamento na cidade de Timor. O crime ocorreu na noite de ontem, mas o corpo só foi encontrado na manhã de hoje. A vítima foi identificada como João Paulo Holanda. O corpo estava enterrado em uma cova rasa. Rapaz, isso aí eu vou te dizer, viu? No cadáver, marcas de disparos e muito machucado. Próximo ao local tinha uma pá, que com certeza foi usada aí para, né, enterrar essa pessoa. E a polícia está em diligência pela região para identificar os autores desse crime e também a motivação. Tá virando é brincadeira esse negócio aí de enterrar o povo em cova rasa, viu? Em cova rasa não. Tô falando no âmbito geral da coisa, de a pessoa do povo levar para matar e enterrar. Porque nem cova rasa, nem cova funda não tá certo.